A rixa histórica entre o clã Araquan e os Bem-vindos foi iniciada em 1988, após uma briga de bar em Belém do São Francisco. A partir daí, para proteger a honra e o poder sobre aquela região, se iniciou uma das maiores guerras entre famílias do nosso Nordeste, que resultou na morte de pelo menos 100 pessoas em 20 anos. Para conseguir armas, os dois grupos passaram a praticar assaltos e se envolver com plantio de maconha, intensificando ainda mais os conflitos. A rivalidade chegou a tal ponto que, para acabar com a guerra e o tráfico de drogas na região, foi criada uma CPI, que procurava estabelecer um acordo de cessar-fogo entre as famílias. Mas será que essa tentativa de paz entre as famílias realmente deu certo? Minha família só tem uma pessoa errada, que era Alan, que você sabe muito bem, e Alan tá morto, viu? E na família dos Queiroz tem gente errada. Agora aí, meu amigo, é com a polícia, que a polícia, se fulano tá errado, por que não prende, viu? Ei, para aí. Se eu falar nisso, vai custar. E você sabe, que eu sei, que na morte do meu pai, tu foi que ajudou a matar meu pai. Tu ainda fica conversando, tu tá solto. Eu não tava na morte de seu pai de jeito nenhum, eu não tava. Como seu irmão matou o meu, não vamos reforçar isso. Pessoal, e esse vídeo foi a pedido de um inscrito, então se você tiver alguma história interessante sobre o seu estado e eu conseguir encontrar as informações, deixa aí nos comentários que eu irei falar, beleza? E também não esquece de curtir e deixar seu like. Eu irei deixar também aqui o Pix do canal, conexãonordeste2o@gmail.com, para caso vocês queiram dar uma força, beleza? E vamos para o vídeo. Como eu falei anteriormente, toda essa guerra entre o clã começou em 1988, após uma briga de bar em Belém do São Francisco, município com 20 mil habitantes, mais ao sul de Floresta, na margem pernambucana do Velho Chico. Porém, essa confusão não começou com os Araquãs, mas sim com a família Gonçalves e os Bem-vindos. Os Bem-vindos estavam em um clube chamado Asa Branca, e na noite da briga ocorria um forró no local. Lá também estava Clodoaldo Gonçalves, que viu uma mulher que o chamou muito sua atenção. Então, ele não se contenta apenas em olhar, e vai até a moça e dá um beijo nela de repente. Porém, o que ele não sabia é que ela era casada e o marido estava assistindo toda a cena. Então, o rapaz revoltado vai para cima de Clodoaldo. Daí em diante, se desencadeia uma briga generalizada. E quem toma as dores do marido são os homens da família Bem-vindo, que também vão para cima de Clodoaldo Gonçalves. Clodoaldo se defende, ameaça os homens e vai embora, prometendo que vai voltar. No sábado seguinte, Clodoaldo volta ao forró acompanhado de um Gonçalves com ele e um conhecido da família Araquã. Porém, os Bem-vindos já estavam aguardando os Gonçalves armados. E essa foi a última confusão de Clodoaldo. Ele e os amigos foram surpreendidos e mortos pelos Bem-vindos. A partir daí, se desencadeia uma série de conflitos e assassinatos. Para vingar a morte dos rapazes, as famílias Araquã e Gonçalves se uniram contra os Bem-vindos, e seu primeiro alvo foi Francisco Santos, um tranquilo lavrador que morava em uma cidade vizinha e nem tinha ouvido falar do crime do forró. Mas ele era um Bem-vindo, e infelizmente isso bastava. Quanto mais cruel e covarde fosse o crime, maior seria a vingança da família Gonçalves. O lavrador se preparava para encontrar sua família, mas os Gonçalves o encontraram primeiro. Ele é atingido por mais de 20 tiros e ainda é decapitado pelo bando. Daí em diante, surgiram os dois personagens mais importantes dessa luta, Jussi Cleito Nascimento dos Santos, o Cleito Araquã, que embora não fosse da família, tornou-se o principal líder do clã e era considerado o mais perigoso de toda essa história. Era acusado de mais de 20 assassinatos e vários roubos a carga e agências bancárias. Já o Francisco José da Cruz, o Chico Bem-vindo, chamado pelos populares da época como o novo Lampião, era o líder da família Bem-vindo. Então, essas duas figuras eram dois criminosos de extrema truculência. Ambos eram muito violentos e sanguinários. Todos os dois eram assaltantes perigosos e tinham um arsenal de armas de grosso calibre. Ou seja, esse embate entre eles só iria gerar um grande banho de sangue. Para piorar o conflito, as famílias Nogueira, Russo e Cláudio formaram aliança com a família Bem-vindo e assim se tornaram agora inimigas dos Araquãs e os Gonçalves. Motivado pelo ódio, Chico Bem-vindo assassina Edson Mendonça, conhecido como Pai Velho. Poucos dias depois, ele é preso por essa morte, mas ficou por pouco tempo. Em novembro de 1991, Chico Bem-vindo cerra as grades da prisão e foge para Caatinga. A partir dessa fuga, ele decide vingar a morte do último Bem-vindo. Foi quando ele começou a reunir seus homens e formar seu bando. Chico Bem-vindo planejava uma vingança para nunca mais ser esquecida pelos Gonçalves.
Chico Bem-vindo e seu bando vestem uniformes da polícia e armam uma emboscada na beira da estrada que liga Petrolina a Belém de São Francisco. Bem-vindo sabia que por aquela estrada ia passar dois carros com parentes dos Gonçalves. Desprevenidos, os Gonçalves são presas fáceis. Eles fuzilam os cinco homens que estavam nos dois carros. As mulheres e crianças foram poupadas, pois os assassinos queriam que ficassem as testemunhas para contar a história. E logo a revanche dos Gonçalves não demorou. Um sítio da família Bem-vindo é cercado por assassinos da família rival. Dentro da casa tinha apenas mulheres, velhos e crianças. Todas as 9 pessoas são assassinadas. Já no dia 24 de fevereiro de 1992, 3 agricultores da família Araquã, ligados aos Gonçalves, entram na Caatinga para a procura de vacas que haviam se perdido do bando. Porém, eles encontraram o seu maior inimigo pela frente, Chico Bem-vindo. José e Fornélio Araquã são cercados pelo bando. Uma terceira pessoa de van reconhece o Chico e consegue fugir. Já os outros 2 homens capturados são executados a queima-roupa pelos Bem-vindos. E assim a matança entre as famílias virou um ciclo que parecia não ter fim, e o sentimento de vingança só crescia com o tempo. Uma morte só se pagava com outra. Os conflitos ficaram tão tensos que, para financiar os crimes, os dois grupos passaram a praticar assaltos e a se envolver com plantio de maconha. O município Belém de São Francisco, cenário da guerra entre os Bem-vindos e os Gonçalves, era um dos maiores produtores de maconha do país. As drogas e o dinheiro roubado eram usados para comprar munição e armas para o conflito. O crescimento da violência nesse local levou a polícia a recomendar aos motoristas que não dirigissem à noite na rodovia que dava acesso aos dois municípios. No final dos anos 90, o governo travou uma guerra contra o plantio de maconha entre as famílias e ordenou que o exército destruísse as plantações. Só em um ano foi destruído pela polícia 10 milhões de pés de maconha no sertão do São Francisco. Com isso, as famílias ficaram sem dinheiro e decidiram partir para a política, com a ideia de eleger vereadores e controlar as ações policiais contra seus negócios criminosos. Porém, na política, o derramamento de sangue também não parava, e em 1994, o vereador Geraldo Gonçalves, eleito com o apoio dos Araquãs, foi assassinado pela família Russo, ligada aos Bem-vindos. Já em 1996, os Bem-vindos lançaram a candidatura de Miguel Bem-vindo. Ele também foi assassinado. As mortes dos políticos só aumentou o banho de sangue e o número de assassinatos disparou. Nesse período, 18 homens armados da família Bem-vindo invadiu o sítio Ipueira, o reduto dos Araquãs, e fuzilaram 3 agricultores do clã rival. Os criminosos, como sempre, tinham armamento pesados. Após os assassinatos, o bando foi para Belém, onde estava preso Oswaldo João dos Santos, o Vavá Araquã, para executá-lo. Mas a polícia impediu que os criminosos entrassem na delegacia e fizessem mais uma vítima. O Chico Bem-vindo, líder da família, chamou o primo, que era vereador, o José Neto, para tentar um acordo de paz com os Araquãs. Ele disse que a melhor forma era entrar em um acordo. Eu mato 10, eles também matam 10. Eu mato 5, eles matam 5. Então, para tentar acabar com o conflito e o tráfico de drogas na região, a Assembleia Estadual de Pernambuco criou uma CPI que investigava o narcotráfico e a violência na cidade do Poligrama da Maconha. Com o apoio da Igreja da Justiça e do Ministério Público, a CPI procurou estabelecer um acordo de cessar-fogo entre as famílias. No Pacto de Paz, cada família teria que viver em uma área restrita e evitar novos confrontos. A família Araquã viveria em Mirandiba. Os Russos e os Gonçalves ficariam em Belém de São Francisco e Cabrobó, e os Bem-vindos em outra localidade, também em Belém de São Francisco. Na CPI, os representantes das famílias rivais mostraram que queriam o fim dessa guerra para tentar um acordo de paz. No acordo, eles se comprometeram em pôr fim nas mortes no sertão e deram as mãos em gesto de confraternização. Os 2 representantes das famílias em conflito assinaram um termo de compromisso, porém, o acordo de paz terminou em discussão. Minha família só tem uma pessoa errada, que era Alan, que você sabe muito bem, e Alan tá morto, viu? E na família dos Kel tem gente errada. Agora aí, meu amigo, é com a polícia, que a polícia, se fulano tá errado, por que não prende, viu? Ei, para aí. Se eu falar nisso, vai custar. E você sabe que eu sei que na morte do meu pai, tu foi que ajudou a matar meu pai. Tu ainda fica conversando, tu tá solto. Eu não tava na morte de seu pai de jeito nenhum, eu não tava. Como seu irmão matou o meu, não vamos... Apesar do clima de tensão que marcou as negociações, o acordo de paz não foi quebrado. 38 pessoas foram presas pelas participações nas guerras das famílias, mas os principais
líderes das famílias Araquã e Bem-Vindos estavam foragidos, mas não por muito tempo. Em 2003, 45 homens das Forças Especiais da Polícia de Pernambuco perseguiram por 20 dias o Chico Bem-Vindo, na Caatinga. Ele foi morto em uma sexta-feira, aos 43 anos, após uma troca de tiros com a polícia, na Ilha da Missão, em Belém do São Francisco. O corpo de Francisco José da Cruz, o Chico Bem-Vindo, um dos bandidos mais procurados pela Polícia Estadual, foi enterrado em Belém do São Francisco, no sertão de Pernambuco. Já o Cleiton Araquã foi morto em uma troca de tiros com a Polícia Federal. Ele e seu bando foram surpreendidos por uma equipe de 30 policiais e, ao tentar assaltar uma agência do Banco do Brasil, os federais da unidade de Salgueiro, Salvador, Aracaju, Brasília e Juazeiro realizaram uma operação em busca de roças de maconha na região. Quando se depararam com o bando, eles estavam fortemente armados. A abordagem foi seguida em troca de tiros, que resultou ainda na morte do agente Klaus Henrique e Pedro Coelho, e um pedreiro que estava dentro da agência no momento da investida. Três agentes federais também saíram feridos. Contudo, a quadrilha teve uma grande perda. O líder do seu bando, Cleiton Araquã, foi atingido e morto na troca de tiros. O restante do bando se espalhou em direção ao Piauí, à cidade de Remanso e à Caatinga. A operação ficou bastante famosa e teve o reforço de 3 helicópteros com agentes de Brasília. Após as mortes dos líderes dos Araquãs e Bem-Vindos e com o pacto de trégua entre as famílias envolvidas no conflito, resultou em um processo de paz e cada uma dessas famílias tem hoje representantes na política local. E quando convergindo em qualquer que seja o tema, a sociedade, mais uma vez, é prioridade absoluta. Pessoal, e esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram do conteúdo, não esquece de curtir e me seguir, beleza? Eu irei deixar aqui também um pix do canal, se caso vocês queiram ajudar, beleza? É isso, um abraço, fiquem com Deus.